Friends. Os amigos mais famosos no mundo inteiro vão entrar na sua casa. Ai, não é emocionante? Uma das séries de humor de maior sucesso em todos os tempos. Vamos lá, garotão! Hein? Se a confusão é grande, pode ter certeza, foi um deles que começou. Você quer ficar rindo? Você vai ter que me levar junto! Friends, estreia hoje, 11:30 da noite, depois do Show do Milhão.